maravilhoso que a gente fez questão de trazer para vocês. Porque não é bonito, não, é maravilhoso. O trabalho dela é maravilhoso. Vem receber seu prêmio Respeito e Cidadania, Shiraz Devanshi. Palmas para Shiraz. Faz parte, Shiraz.
você estava trocando de roupa e a gente falou o seguinte: nós realizamos respeito e cidadania para aquelas pessoas que respeitam, são cidadãs e lutam por uma causa. Recebe das nossas mãos então o prêmio Obrigado. Respeito Obrigado. E Cidadania, promovido pelo Movimento MTV. Eu continuo seu fã. Muito bom. Aplausos, gente. Chirras. Excelente, muito bom.